Mukbangs que deram errado. Aquele pessoal que come pra caramba, que é SMR, vendo pra caraca aqueles vídeos. Que deram errado. Vamos assistir esse vídeo, vamos assistir. Bora. Aí, ó. Tem um nervoso do caraca, tá? Ai, não acho nada relaxante. Ai, gente. Nossa. Ai. Que isso, ovo? Que isso, gente? Ai, caraca. Sujou todo. Você é gelado? Nossa, o dente. Nossa senhora. Dente forte, hein, filho? É, sujou tudo. Me deu tudo errado. É, não deu certo, não. Que isso, gente? Que isso? Eita, cara. Eita. Ai. Eita, menina. Eita, tá fazendo xixi o bicho, filho. Tá jorrando. Que isso, gente? Que isso, gente? E aí, peixe, e os camarão? Eita! Que bicho vivo! Eita, meu Deus do céu! Meu bicho vivo, cara! Nossa! Inteligência, né? Vou tá com líquido em cima do bicho vivo. Que isso? Vocês pensaram que eu... Vocês pensaram isso também, não pensaram? É bom, não? É ruim. Nossa. Eu me tava, filha. Ai, gente, que nojo, cara, que nojo. Esse povo come essa coisa, cara. Ai, meu Deus. Não sei o que é pior, esse pessoal da Índia ou esse pessoal? Nossa. Que isso, cara? Que isso? Que isso, gente? Que isso? Pimenta, né? Vou pôr uma pimenta. Deve ser pra disfarçar o gosto. Que isso, cara? Ai! Deu errado, deu ruim. Deu ruim. Lá, auxiliar ali, auxiliando. Que isso, gente? Fala, tchau. Nossa! É dente, hein? Caraca! Nossa senhora! É ruim, é ruim? Que caranguejo? Tá cozido pelo menos, né? Outro caranguejo, que é isso, gente? Taca ali pimenta, filho. Taca a pimenta. É lula, lula, ovo.
来一只。Olha ela de novo, olha ela de novo. Lagosta. Gente, pra que isso? Podia tirar com a mão, depois comer? Caraca, cara. É tudo magra, né? Tudo magra, né? Não tinha chá. Olha a lagostona aí. Nossa, filha. Não deu errado, né? Deu um trabalho, né? Deu errado, deu um trabalhinho. Ai, gente. Ah.